O clima ficou quente nessa quarta-feira na CPI Circense. O senador Flávio Bolsonaro, cansado de ver o espetáculo do colega Renan Calheiros, que em evidente abuso de autoridade ameaçava prender o depoente Fábio Weingarten, chamou o relator de vagabundo. Renan se levantou e por um instante eu pensei até que ele fosse sacar uma arma ali. O rótulo foi por conta de uma cena de fato inusitada. Um sujeito como Renan Calheiros, que responde a inúmeros inquéritos por corrupção ou outros crimes engavetados só por, porque tem companheiros supremos, intimidar uma testemunha não investigado. Dessa forma grotesca, ameaçando com prisão por mentir, é demais. Mandetta, aliás, disse que o Brasil poderia ter começado a vacinação em novembro de 2020, antes do Reino Unido que produz a vacina. E ele saiu tranquilo de lá. O escárnio realmente passou de todos os limites. E no fundo, os senadores lulistas estão ficando tensos, nervosos, pois cada depoente que chega ali se recusa a detonar o chefe ou a entregar de cabeça, de bandeja, a cabeça do presidente Bolsonaro. O único intuito real dessa CPI, diga-se, sem conseguir as manchetes desejadas, mesmo com todo o esforço louvável da assessoria de imprensa disfarçada de jornalismo. Os lulistas têm se mostrado impacientes. Não tem pesquisa do Data Lula capaz de tranquilizá-los, até porque quem é que vai acreditar que o ex-presidente corrupto, socialista, vence Bolsonaro, até entre evangélicos. A exceção, claro, dos Antas, uma vez que lá em Antax, Lula já é presidente e o Diogo Mainardi já resgatou a sua relevância diante. A população em geral está vendo o circo com um misto de humor e nojo. Ninguém sério pode levar a sério esse papelão de Renan Calheiros substituindo inclusive seu nome na placa pelo número de supostas mortes com COVID no país. Só mesmo os militantes antibolsonaristas desesperados para levar esse show abjeto a sério e defenderem até a ameaça de cangaceiro do senador lulista. Alguns liberais chegaram a esse ponto, é verdade. Foi o fundo do poço. Ou será que ainda vamos ver um alçapão com essa turminha pregando voto no Lula? Diante disso tudo, Salim Matar desabafou. Ingresso grátis para o circo. Ligue a TV Senado e assista a CPI da Covid. Eu só discordo que seja grátis, meu caro Salim. Nós pagamos por isso e é bem caro. Mas já que pagamos pelo ingresso, ao menos temos o direito de rir. Dessa aura de seriedade que tentam nos enfiar goela abaixo, né? É por isso que, nas redes sociais, sem o filtro da mídia, a reação é bem diferente daquela nas redações dos jornais. Talvez, aliás, onde o Datafolha tenha feito sua pesquisa, vai saber. Nas redes sociais, eis o resultado: 150 mil tweets sobre Renan vagabundo. A hashtag disparou. Assumiu a liderança de longe entre os tópicos mais comentados do dia. É por isso que os vagabundos não gostam da liberdade nas redes sociais. É por isso que Renan quer controlar o Twitter e o Felipe Neto também. Não dá para ter tudo na vida, senador. O senhor já tem a relatoria da CPI Circense, já tem cúmplices na imprensa, já tem o seu palanque eleitoral montado. Mas não dá para ter domínio sobre a reação do estimado público. Esse é ao contrário dos jornalistas, sabe muito bem quem o senhor é.